Olá, tudo bem? Eu sou o professor Davi Barbosa, eu ministro 22 cursos de interesse do Serviço Social e esse especificamente é para falar para vocês sobre o curso de escuta especial que está disponível na plataforma Ideia Criativa Curso, na promoção. E eu quero apresentar para vocês a grade curricular deste curso que tem sofrido algumas críticas, algumas positivas e outras negativas. E aqueles que têm feito as críticas negativas em função de desconhecer a profundidade do tema, né? Há muitas pessoas em defesa, na tentativa de defender o serviço social, estão criticando a escuta especial e o depoimento especial. Então, se você quiser conhecer este curso, você quiser conhecer esse tema, dominar esse tema, o certificado é de 120 horas, é um curso que tem 10 módulos. No momento ele conta, ele está já com 10 aulas, tanto em vídeo quanto em PDF, e futuramente, ele deve ter no mínimo aí umas 40 aulas que estão sendo preparadas para ser colocadas nele. As aulas que estão lá dizem respeito inicialmente ao serviço social e à escuta especializada, prós e contras, né? Nós temos aí a primeira aula, escuta e depoimento especial, sigilo processual, a Lei 13.431 da escuta e depoimento especial comentada, a nota técnica da escuta e depoimento especial de acordo com o CEFES, conforme Matos, parte 1 e parte 2. O módulo segundo é a judicialização da questão social. O terceiro módulo é o desenvolvimento infantil, linguagem e sexualidade. Lembrando que este curso é indicado para qualquer pessoa, mas mais indicado para o assistente social. Em muitas partes do conhecimento, não é que o assistente social vá desenvolver, mas ele precisa conhecer para evitar cometer equívocos no desempenho da função enquanto entrevistador social na rede de assistência social. O módulo 4 é a violência sexual contra criança e adolescente. O módulo 5 é o marco normativo do depoimento especial, para questão de conhecimento, já que os profissionais da rede de assistência social não podem fazer a oitiva do depoimento especial, apenas a autoridade policial ou a autoridade judiciária. Talvez seja aí o motivo da crítica, a falta de entendimento, que você precisa conhecer o todo, para a partir do conhecimento do todo, conseguir separar o que é de atribuição e competência do assistente social e o que não é. O problema é que quando a pessoa não conhece o todo, ela acaba misturando atribuições e competências, instrumentos, ações, atitudes, impactos sociais e intervenções. Para poder realizar o trabalho somente da atribuição e competência do assistente social, tem que se conhecer os dois lados. Não conhecendo, sempre se ultrapassará os limites da ação profissional do judiciário, da autoridade policial e da assistência social. Então, o módulo 6 é o Poder Judiciário e o Depoimento Especial. O módulo 7 é a preparação da equipe da criança e adolescente para o depoimento especial. O módulo 7, o módulo 8º, no caso, né? Esse é o 7. No módulo 8º, os diversos protocolos de entrevistas, vamos falar sobre vários tipos de entrevistas, mas mais aprofundadamente sobre a entrevista social, especificamente sobre a entrevista social, que é o trabalho do assistente social. Os outros tipos de entrevistas nós vamos conhecer apenas. Para não misturar, para não acabar você deixando de fazer uma entrevista social, para acabar realizando um outro tipo de entrevistas. E o módulo é nono, né? O protocolo de entrevista estendida do NCAC, né? Conforme os protocolos. E o módulo 10 é a biblioteca de escuta e depoimento especial, com todos os artigos com maior autoridade, com maior peso de autoridade já disponíveis no Brasil, né? Então, todos esses artigos estarão lá. Aí nós vamos trabalhar aqui, dentro dessa perspectiva, no módulo 1, no segundo módulo, é a presença da sexualidade no desenvolvimento infantil e a importância da sua compreensão, a evolução histórica da compreensão jurídica da criança e do adolescente, e as técnicas da condução de audiências, né, que são os protocolos de entrevista, né, o protocolo NICHD, o RATAC, a entrevista forense, a entrevista cognitiva, só para questão de conhecimento para separação. E a entrevista social, que é aquela que é o trabalho do assistente social. Quando não se conhece os mais variados tipos de protocolo de entrevista, você acaba misturando os instrumentos, as competências, as atribuições e cometendo muitos erros. Então está aí o curso apresentado a vocês. Eu espero que vocês gostem, vocês participem, deixem o comentário de vocês lá, né? Já tem várias pessoas já fizeram o curso. Eu estou oferecendo 50% de desconto para quem assistir esse vídeo. Ele custa R$ 300.
Você assistiu o vídeo, entrou em contato comigo pelo WhatsApp, você vai pagar via depósito em conta ou transferência eletrônica apenas R$ 150. Essa promoção vale apenas até domingo, dia 25. Agora, domingo agora, dia 25. Então, nós temos mais ou menos 48 horas de promoção aí, 50% de desconto. Entre em contato comigo, eu vou colocar você no curso. Muito obrigado a você que assistiu esse vídeo e até a próxima, a qualquer momento.